Chegamos. Finalmente, mas a Pipa fez muito bem, olha como ela tá. Ela dormiu bem, ela não chorou muito. Estamos em Salt Lake City, yes. Perdeu a meinha já, Pipa. Eu já perdi minha meia, mamãe. Ai, que sorriso. Tava tentando botar o meu tênis com a Pipa. Assim. Eu pensei... Eu preciso gravar isso porque não é uma tarefa fácil botar meu tênis com a Pipa. E aqui. Olha. Ah, agora eu consegui, na real. Um jeito mais fácil. Mamãe tava sendo tensinha. Ai, it's ok. Já vai ter. A gente vai descer pra ir lá buscar café da manhã aqui no hotel. Parece que não é buffet por causa do Covid. Então tu só pega o café da manhã e traz pro quarto. Mamãe vai botar destilhado. Já perdeu a meia. Já perdeu a minha meia. Vamos. Vamos, vamos, vamos. Meia da bebida. For taking the time and making the journey, and for all the effort that it takes, not only to be a part of this day, but to be a part of each other's lives. Ask April to be his queen as we floated down a river on a raft, and now having the honor to officiate the ceremony. Though they didn't break any land speed records getting here, April's sister Emily will come to read. O lugar desse casamento é surreal. É no meio do nada. Como é que se chama aquele lugar? É um deserto de sal, o Salt Flats. É, o chão é assim de sal. Tudo é de sal. Olha, não é, que não louco. É areia normal, é sal. Nossa, muito legal. Demorou 2 horas pra gente chegar aqui. Ai, Pipinha! Mas olha que demais, eu tô louca pra sentar ali e comer. Deixa eu filmar aqui como... Olha que legal, super fofo. Acho que aqui é os noivos, né? E aqui é nossa família e a família do noivo. Liam! Uhul, Isabela! Estamos aqui em Las Vegas! Estamos aqui na piscina! Pipinha tá usando pela primeira vez aquela fralda de piscina! E a gente tem essa boia. Vamos sentar então. Hey. Pipinha! Tô falada!
Ô, Julia, eu acho que ficou um pouco grande pra ela. A boia. Vamos lá, bebê. Ui, que água gelada aí. Ai, que delícia na água. Se eu vou ficar por aqui, vou ficar por aqui. Ai, ai, ai. Tiki, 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 tiki. A gente tá num lugar bem legal aqui. E a Isabela, minha priminha, é muito maluquinha. Cadê ela? Cadê? Ela se joga. Ai, ai, ai. Ai, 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 ai. Meu coração. Ai, meu coração. Duas pedras na mão. Ela já caiu na água. Só alegria, né, Béia? Ai, não põe aí. Não. Vou ter que botar aqui dentro, eu acho. Assim. Oi, meu mocinho. Ai, tiki, tiki, tiki. Vai fazer assim. Ai, baby. Quer pegar lindinho? Oh, caiu de bunda no chão. Mostra a bundinha. Deixa eu ver como é que tá essa bermuda. Vai ser tão legal que tá com a Eu pensei que o Liam queria entrar e no fim ele tá só jogando as coisas. Vai, tu consegue! Escala a montanha! Aquela é bem mãe! Uma viradinha! Porque a mãe foi assim, né? A gente foi assim... Não, não, não.